cubra-me com seu manto de amor. Guarda-me na paz desse olhar. Cura-me as feridas e a dor. Me faz suportar. Que as pedras do meu caminho meus pés suportem pisar, mesmo ferido de espinhos, me ajude a passar. Se ficaram mágoas em mim, Mãe, tira do meu coração. E aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curvar meu corpo na dor, me alivia o peso da cruz. Interceda por mim, minha mãe, junto a Jesus. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim. Ô Rodolfo, eu não li nenhuma mensagem. Mas não pode ler, né? Deixa eu ler aqui as mensagens que estão chegando aqui, gente. Boa tarde, Padre Juarez. Meu nome é Josefina dos Santos Rodrigues, de Araçatuba. Venho pedir oração para o meu tio José Rodrigues. Faz 1 ano e 11 meses que ele operou de um AVC hemorrágico. Só que agora ele não come, não bebe água e está muito desidratado. Eu levo ele para o hospital e os médicos dizem que é assim mesmo. Meu Deus, como é assim mesmo? Ore pelo meu tio José Rodrigues, padre. Agradeço o senhor, todos da Rede Vida. Fique com Deus. Realmente, não, mas não é assim. Ele está desidratado e fala, é assim mesmo. Não é assim mesmo, não. Não é assim mesmo. Busque mesmo, vamos rezar por ele mesmo, seu tio, né? A Josefina, né? Josefina de Araçatuba. O tio dela chama José Rodrigues e nós vamos rezar, trazê-lo aqui num momento especial da nossa oração aqui, viu? Tá bom? Boa tarde, Padre Juarez, sua bênção. Eu sou Dair Aparecida Fausto Camargo, de Santo André. Peço orações por mim e para o meu marido. Estamos indo viajar. Peço sua bênção e a proteção de Deus para nos guardar de todo mal. Obrigado. Amo esse programa, abençoado. É o melhor programa da televisão. Da tarde da televisão. Ei, que beleza, tá vendo? Dair, vai viajar com o marido? Isso mesmo, viaja, passeia, aproveita mesmo o final de ano. Coisa melhor do mundo que tem é viajar, né? Melhor verso, seu Wilson. O Wilson viaja demais. O Wilson é daquelas pessoas que faz viagens famosas por aí. Mas as viagens do Wilson só daquelas bem caras, né? Não. Nova York, não é? Não. É, você vai pra Nova York, vai pra... É simples, não. A última foi pra Machu Picchu. Então. Peru, em geral. Um Peru, não é neném, não é Machu, um Peru inteiro. Aqui, ó, boa tarde, Padre Juarez, sua bênção. Peço oração pela minha família, em especial pela saúde do meu filho Daniel, de 2 anos e 8 meses, que vai passar pelo otorrino amanhã, pois ele tem as amígdalas crescidas para fazer uma avaliação. Que o tratamento seja abençoado e que faça o efeito para não precisar de cirurgia. Eu sou de Irapuru, São Paulo. É o Cláudio Martins.
Vou rezar, vai ser... Hoje as pessoas não estão operando mais de amígdalas não, viu? Na verdade, antigamente era muito... qualquer coisa se operava amígdalas, arrancava as amígdalas. Mas hoje não se opera não. Os médicos fazem de tudo para não operar as amígdalas. Com certeza não vai precisar operar não. Olha aqui, ó. Uma boa tarde, padre. Seu show foi muito lindo em nossa cidade. Eu sou a Lorena, de Senador Alexandre Costa. Oh, falei, tá vendo? Falei agora mesmo. Sexta-feira eu vou mostrar o show em Alexandre Costa. Muito obrigado, viu? Ô, Lorena. Lorena aí, de Senador Alexandre Costa. Muito obrigado, viu? Tá participando com a gente aqui, viu? Deus abençoe. Alexandre Costa é uma cidade que tem pertinho de Caxias e é uma cidade muito bonita, com o pessoal muito acolhedor mesmo, viu? Olha, oi, Padre Juarez, boa tarde. Peço oração para toda a minha família, meus três filhos, minhas três noras, meus dois netos, o João Vitor e o Miguel. E para minha mãe, Amélia, pela saúde dela. Meu nome é Lucila, eu moro no Paraná. Peço oração por mim, porque sinto muita dor nas pernas. Vou rezar por você sim, viu, Lucila? Deus abençoe, rezando por você e por toda a sua família aí, tá bom? Boa tarde, Padre Juarez. Eu sou a Socorro de Lages. Peço orações pela saúde do meu irmão Patriotino Fontenelle. Patriotino Fentenelle Lages, ele está com câncer. Eu sou de Teresina, Piauí. Reze por toda a minha família. Vou rezar para ele, vou rezar para que seja para que ele possa ter paciência, força e se recuperar logo aí, tá bom? O Patriotino. Ó, boa tarde, Padre Juarez, sua bênção. Última aqui, ó. Hoje quero colocar em oração a Catedral de Campinas, é verdade. Hoje, no honor do Rosário da Vida, a gente rezou a Catedral de Campinas e pedi principalmente pelas famílias das vítimas e que essas famílias não fiquem com raiva de Deus pelo que aconteceu. Que o Espírito Santo e a Virgem Maria, que a Virgem Maria é... Peço a Deus que o Espírito Santo e a Virgem Maria abençoe todos e dê consolo a todas as famílias. A nossa amiga aqui, Regiane Camargo, de Jaboticabal. Regiane, você tem razão, mas eu tenho certeza que as famílias não vão ficar com raiva de Deus, porque, na verdade, não foi Deus que fez isso. Na verdade, é toda a fatalidade, uma doença também do atirador, tem tudo isso. Então, na verdade, mas vamos rezar assim como você lembrou, viu? Mas aqui, ó, boa tarde, sua bênção, padre, reza para mim. Eu tenho um problema do coração. Verenice Donati Leidemer. Né? Obrigado, padre. Vou rezar para você, viu? Vou rezar muito, viu? Vou rezar para você mesmo, tá certo? E o último aqui, ó. E o último aqui, ó. Boa tarde, Padre Juarez. Eu sou Kátia de Jesus Mariano, de Uberlândia, Minas Gerais. Padre, hoje quero agradecer pelas graças recebidas. Também desejar para você um Feliz Natal e um ótimo Ano Novo. Um abraço. Muito obrigado, Kátia. Deus abençoe, viu? Quero lembrar aqui, ó. Boa tarde, padre. Eu sou a Valéria, da cidade de Viçosa, Minas Gerais. Conheço Viçosa, olha. Peço oração para o meu marido, Anderson, pela conversão, para que... por toda a minha família. Também rezo por todos da Rede Vida, pela saúde do nosso Papa Francisco, dos sacerdotes, ministros, coordenadores da Arquidiocese de Mariana. Também rezo pelo meu filho José Nicolas e a minha saúde, a saúde dos meus pais, principalmente todos aqueles que necessitam de muitas orações. Trago você, viu, aqui nas nossas orações, com toda certeza que nosso Deus escuta cada pedido que a gente faz. E a última aqui, ó. Boa tarde, padre, a sua bênção aqui em casa. Todo mundo gosta muito do senhor. Obrigado. Peço pela saúde do meu pai, pela minha família e pelo trabalho. Para mim, a Dulcineia dos Santos da Costa, de Ponta Grossa. Ô, Dulcineia, manda um abraço para todo o pessoal aí. Falei que eu mandei um beijo para todo mundo aí, viu? Aqui, ó, os pedidos vamos colocar aqui aos pés da Sagrada Família. Senhor de bondade, nosso Deus, que agora nós nos dirigimos suplicando a intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe para que os nossos pedidos sejam atendidos e acolhidos no tempo certo. Abençoa-nos, Senhor, nesse momento e santifica e abençoa esta água que trazemos diante de Ti. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.